22 é Bolsonaro. O vota, vota e confirma. 22 é Bolsonaro. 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 22 é Bolsonaro. Meu povo, te apresento o remix, El Veneco, com DJ Lucas Pac. Tamo junto, Brasil brasileiro, original, DJ Rodrigo Mix. O Vitor chegou, e o Brasil acordou. Boca do povo, é o Mito, é Bolsonaro. Nela eu vou botar de novo.
agradecer a essa população maravilhosa de Guararema por esse evento grandioso, gigantesco. Isso demonstra o carinho imenso que a população de Guararema tem pelo nosso presidente Bolsonaro, que eu tenho certeza que amanhã essa população vai marchar para as urnas para cravar 22 para o bem de Guararema e para o bem do Brasil. Então, Deus acima de todos nós e o Brasil acima de tudo. Bolsonaro 22, na urna do coração. Vamos aí. Tá, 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 tá.